Vamos falar de lixo na praia, que é um problema antigo na região e que segue sem solução. Basta uma caminhada na faixa de areia para se deparar com tudo quanto é tipo de sujeira. O movimento da maré dos últimos dias tem trazido ainda mais resíduos para as praias. A Carolina Iannelli vai contar para a gente. Ela fez essa reportagem também. A gente deixou para o final para você fazer uma... para você refletir. Ah, mas eu não jogo lixo na praia. Às vezes, não separar o lixo corretamente, não, pode até não levar, mas acaba produzindo também na praia. Importante levar de volta esse lixo. Senão a gente vai ter, daqui a pouco na pesquisa, mais animais marinhos hoje que lixo. Daqui a pouco, mais lixo do que animais marinhos é o que nós vamos ter na nossa região. Ainda bem que tem gente do bem e que faz esse trabalho tirando muito lixo da região. Essas bolinhas aqui e também alguns materiais, tem até caneta, você vê o canetão? Tem alguns materiais, as bolinhas e o material de saúde, esse aqui, por exemplo, né, de hospitalar, são daquele container, dos containers que caíram do navio há muito tempo. Mesmo assim, há outros lixos no mar que a gente vai ver na reportagem agora. Balança. Ver lixo na praia, infelizmente, já virou rotina. Essas imagens, feitas por voluntários de uma ONG, mostram todo tipo de resíduo na faixa de areia. E mesmo não sendo mais surpresa para ninguém, não deixa de provocar indignação. Uma coisa que deixa a gente muito triste, né? Uma coisa que a humanidade não pensa na natureza e prejudica a natureza. E aí fica essa lixaiada, fica muito sujo, fica nojento. É muito desagradável, né? Porque está poluindo o meio ambiente. E está correndo um risco, né? De nós estarmos caminhando e se machucar, né? E o destaque é sempre para ele, o plástico. O material, que leva em média mais de 400 anos para se decompor, é o mais comum entre os objetos descartados de forma irregular. Segundo uma ONG da região, 90% do lixo encontrado nas praias são compostos por plástico. Nós estamos na Praia dos Milionários, em São Vicente, e por aqui já passaram as máquinas que fazem a limpeza. Mesmo assim, olha só quanto lixo fica para trás. Em poucos metros, a gente conseguiu reunir tudo isso aqui. Garrafas PET, tampinhas, embalagem de remédio e até uma roda de uma bicicleta infantil. E como a gente pode ver, grande parte é de origem doméstica. Os resíduos mais encontrados são os resíduos que vêm do estuário, tá? Que muitas vezes tem a ocorrência de consumo doméstico, que é o lixo urbano. Até as embalagens plásticas da cesta básica, o arroz, o feijão, o óleo, a PET, pelas mudanças, né, naturais, pela influência da correnteza, as ressacas acabam deslocando esses resíduos de uma outra área para cá. É onde os animais marinhos que procuram se alimentar nessas encostas acabam encontrando plástico e acabam comendo, ingerindo e vindo a chegar em óbito, né? Mesmo em baixa temporada, o movimento da maré revela quanto lixo é descartado sem cuidado nenhum. O nível elevado do mar traz tudo quanto é tipo de sujeira para a faixa de areia. O Maurício é voluntário da ONG. Tem uma empresa de locação de caiaques. E olha só quanta iniciativa. A gente viu que o Maurício ficou em média 10 minutos no mar e já voltou com o caiaque desse jeito, né, Maurício? Você falou que quase todo dia você faz essa ação de recolher o lixo. E é sempre esse o resultado? Sempre esse. É daqui para pior, né? É, nas altas e baixas da maré, durante umas 2, 3 vezes por dia, ela joga uma quantidade bem grande de lixo para a praia. E mesmo assim, você insiste nessa ação, você acha que é importante, você segue recolhendo esse lixo, mesmo se sentindo enxugando gelo? Ah, com certeza, né? Se cada um fizer um pouquinho, a gente consegue chegar num resultado grande, né? Coisa de 10 minutos no dia, a quantidade de lixo que a gente tirou do mar, eu acho que já, se cada um fizer a sua parte, já dá pra gente conseguir um objetivo bem grande. E é isso mesmo. O comportamento de cada pessoa pode fazer diferença para preservar o meio ambiente e a vida marinha. As pessoas terem mais consciência em relação à questão do consumo consciente, principalmente a reciclagem, né? Aderir mais às campanhas de reciclagem do município, a união das pessoas, uma forma de conscientizar as crianças, que é o trabalho que a gente desenvolve nas escolas, tem aí uma luz no final do túnel. É, as crianças fundamentais, porque elas vão poder se formar lá no futuro, porque muitos marmanjos
não vão aprender ainda, hoje, ou mudar a atitude hoje, né? Eu mesmo cometo alguns erros aqui e acabo me cobrando muito. Eu gostaria que as pessoas tivessem consciência, né? A maioria delas tem, que são os nossos telespectadores que acompanham a gente, mas é sempre bom a gente reforçar que o meio ambiente, a nossa casa também, o quintal do nosso apartamento ou da nossa casa aqui na Baixada Santista, que merece todo o cuidado do mundo. Deixa eu mandar um beijo aqui para a Tatiane, para o irmão dela, o Mauro, e para a mãe que acompanha a gente. Obrigado, viu, pelo carinho. Mandar para Mara Lúcia um beijo, meu amor. Obrigado pelo carinho. Mandou uma foto do Massa, né? Mandou uma foto do Massa, disse que o programa tá massa. Aí mandou uma foto do Massa para mim. Um beijo para você, obrigado, viu? Olha, a Prefeitura de São Vicente diz assim, que de janeiro até julho deste ano foram recolhidos 3.570 toneladas de lixo nas praias da cidade. É muito lixo. Mesmo assim, ainda tem uma quantidade enorme no mar. Quanto à conscientização, existe o projeto Ação Cidadania, que percorre os bairros todos os meses, divulgando os serviços como coleta seletiva e catatreco. Já a Secretaria do Meio Ambiente informa que, além de mutirões de limpeza nas praias e no mar, são realizadas campanhas de educação ambiental em conjunto com as escolas estaduais, municipais e sociedade civil organizada.